bem? Aí, beleza? Pode entrevistar 10 minutinhos. Só vou botar esse microfone aqui. Qual é o seu nome? Gilberto. Gilberto, põe aqui, Gilberto. Você não é gay não, né? Não, ainda não. O tá. Tosco Show de hoje recebe a presença ilustre do Gilberto Banda. Gilberto, tudo bem, Gilberto? Tudo bem. Você faz o que da vida, Gilberto? Eu sou acupunturista. Você trabalha aqui perto, né? Trabalho aqui nessa praça, nesse prédio aqui, Olavo Bilac 95, sala 14. Você trabalha há muito tempo? Quantos anos você trabalha? Há 30 anos. Se as drogas fossem liberadas, um exemplo que liberaram todas as drogas do mundo, qual que você usaria? Que eu usaria? É, tá liberado, você pode usar o que você quiser. Nenhum. E eu fico aqui, nesse prédio, eu olho pela minha janela, eu vejo aqui nessa praça, desde as 8 horas da manhã até a tarde, um monte de jovem, com 16, com 15, 14, 13, 12 anos, tudo ocioso fumando maconha. Os caras vêm às 8, fuma maconha. Vem ao meio-dia, fuma maconha. Vem às 4 horas, fuma maconha. Quanto que tá a maconha deles, você sabe? Eu não faço nem ideia. O que acontece é o seguinte. Você usa a droga, o que acontece contigo? Você fica, na linguagem popular, chapado. Você perdeu a consciência de si. Você perdeu autoridade sobre o seu corpo. Você perde sua identidade. Você já fumou maconha? Já fumei, perdi identidade, perdi chave, perdi carteira. Então, perdi perdeu tudo. Mas uma dúvida, a acupuntura veio lá do Oriente, certo? Correto. O ópio também é algo milenar que veio lá do Oriente. Por que um é proibido e um é permitido? Porque um é terapêutico e o outro não. E por que um é terapêutico? Por que a maconha não pode ser considerada terapêutica? A maconha é considerada terapêutica até o ponto que ela estimula, por exemplo, o portador de HIV a comer. Em proporções medicinais, ela é terapêutica. Agora, usada, embalada, quando você, em forma de cigarro, já não é terapêutico. Você não tem dosagem. Para ficar o dia inteiro se masturbando e jogando videogame, é melhor maconha ou acupuntura? Acupuntura. Para ficar no X-Videos a tarde toda, o que é melhor, maconha ou acupuntura? Bom, primeiro você vai ter que me explicar o que é um X-Video. X-Video é site de trepa. É a mulher transando com homem, aquela porra toda. Ou com coelho, enfim, dá pra ver tudo. E pra comer chocolate Bono com requeijão, o que é melhor, maconha ou acupuntura? Pra comer chocolate? É, juntar, tipo na larica. Maconha. Bom, vamos ao momento do Merchan, que é o da Jacó Cozinha Árabe. Deixa eu fazer aqui, ó, tô com uma esfirra aqui, se você quiser comer. É a cozinha do Jacó. Jacó Cozinha Árabe. O Jacó fica na Abdu Chaim, no centro da cidade. Deixa eu ver o número aqui, que eu esqueci o número. Esqueceu o nome. Esqueci o número aqui do... O cara pagou. Tá, aqui, vamos lá. O Jacó fica no centro, na rua Abdu Chaim, 144. As melhores esfirras do Brasil estão... Você gosta de esfirra? Gosto. Quem não gosta de esfirra, né? Venha pro Jacó. Jacó, as melhores esfirras. Quer aqui uma esfirra? Pega um pedacinho. Olha só. Olha aqui. Ah, que delícia. Olha. Vê se não é bom. Ó. Não tá demais? Bom. Muito bom. Tá demais. Muito bom. Eu vou falar pra você, hein. O Jacó não vende só esfirra, vende quibe, vende toda uma culinária árabe. Tá mais de 20 anos lá no Abdu Chaim. Você sabia disso, Gilberto? Não sabia. Não agora sabia. Tá sabendo e vai querer ir lá, não vai? Abdu Chaim, com certeza. Porra, Jacó, pra você, pra vida inteira. É esfirra ou não é? Esse é o slogan. A acupuntura relaxa? Relaxa. Mais que a maconha? Mais que a maconha. A acupuntura, precisa usar incenso depois? Não, não precisa. Ponto pra acupuntura. Você usa colírio depois, precisa? Também não. A polícia para você na blitz? Não. Pra fazer a acupuntura, você precisa bolar alguma coisa, só pegar e... Não, não. Você tem melhor que fazer não. Não, você tem que fazer um diagnóstico diferencial. Você tem que saber o que você vai fazer. É mais diferente, né? Maconha você já pega a bola e... É, então, bola e aí... Pra compor um reggae, você não acha que a maconha é melhor do que a acupuntura, por exemplo? É, pode ser melhor do que a acupuntura, porque a acupuntura não vai te levar a... A acupuntura te leva a um estado zen. Então, nesse caso, a maconha é melhor do que a acupuntura? Pro reggae, sim. Com a acupuntura, é possível entender todas as letras do Djavan? Pode ser letra de Djavan, Elis Regina, Caetano Veloso, Gal. Você vai assimilar, meu.
Depois de fazer a acupuntura. Fala aí, meu velho, beleza? Fui reconhecido. Aí o Tosco Show tá crescendo muito. Tá ficando conhecido. O Tosco Show tá genial. A acupuntura dá muita sede? Tem que ficar com uma garrafinha? Não. Engano seu. Isso se chama ignorância. Eu sei. Desconhecimento. Ignorância é desconhecimento, tá? Tem tudo a ver comigo. Explicar. Você tem um cérebro, não tem? Tem. Você tem uma forma de pensamento. Você tem um lado lógico. Tem. No seu cérebro, né? Sim. Sei lá, hoje eu já não sei mais, faz tanto tempo que eu já não sei mais se é o lado direito ou o lado esquerdo, que é o lado lógico. Mas você tem uns pontinhos aí no seu pé que ativam a sua lógica, o seu entendimento. Você tá associando a acupuntura à maconha, bicho. Acupuntura, eu te garanto que é melhor. Vou fazer uma pergunta aí. Você tem acupuntura aí pra mim aí? Essa acupuntura é da boa mesmo? Não. É da boa? Mano, eu vou te garantir uma coisa. Pra você, olhando pra tua cara, é show, cara. É show mesmo, é velho. É show. É mesmo, posso chamar uma galera aí. Eu te garanto uma coisa. A gente põe um Eu te garanto o seguinte. Uma, duas, três. Você vai querer só fazer a acupuntura. Mas não dá overdose, velho? Não. Usar dá. Muito? Não. Se nós te der uma porta de entrada pra outros métodos medicinais, em breve eu vou querer fazer shiatsu, depois eu vou querer fazer massagem. Não, mas se você fizer acupuntura, você vai querer fazer um monte de coisas. E o lance é esse, ó. O lance é esse, é o seu bem-estar, mano. Se minha mãe vai aceitar, tá ligado? Ela já aceitaria. Agora acupuntura, velho. Seus pais sabem que você vende acupuntura por aí? Sabe. Eles aprovam. O mundo tá moderno, não, cara. Então, cara. Eu tô careta, né? Não, tem que fazer. Eu devia começar a fazer acupuntura, então, velho. Então, deveria. Bom, então fica a dica aí, se você gostou da acupuntura. 30 anos no mercado. 30 anos no mercado. Gilberto, muito obrigado por essa entrevista. Eu que agradeço essa oportunidade. Obrigado, valeu. Viu? Valeu. Bom, banda... A banda. Semana que vem a gente volta com mais desse show. Você acha legal bater em mulher? Não, eu não acho legal. Se ela pedir, até onde vale a pena bater numa mulher? Se ela pedir, vale a pena bater nela? Se for na brincadeira, é legal. Né? Como é que é bater numa brincadeira? Na brincadeira. Se ela falar, bate mais forte. Lembra que saiu uma música? Ah. Tapinha não dói? Sim, mas era uma funkeira vagabunda. Ah, não sei se era vagabunda.